da AK nova. Tô ligado, por isso que eu tô guardando a minha R pra negociar. Tomara que eu consiga negociar na R. Dá pra você comprar ela direto, velho. Mas você vai perder dinheiro, a sua R vale mais que aquela AK. Que isso? Agora vai ser o seguinte, não sei se você reparou. Você já sabe. Novo pacote de... tipo, crates especiais. Você vai comprar como se fosse uma chave gold. Que essa chave garante um item... é, foda amarelo. Se tiver 5 item amarelo, aí que fode. E aí? Que tá acontecendo? Vai voltar, claro que vai. Voltou? Mas a caixa aparentemente vai ter só essa AK de amarelo. Ó, um cara, tá um cara de vocês, aqui. O cara tá de vocês. É mais um! Mais um. Caralho, morri, clã! Ajuda! Rápido, clã! Eu não tô vendo. Em cima, porra! Matei outro! Peguei um na sua frente. Preciso me curar, só tem mais um! Vem pra cá, Skip. Matei outro! Matei tudo, porra! Let's go! Tô ajudando o solado aqui. Matei tudo, ah tá! Não matei? Tô mentindo? Faz o loot. Cadê o cara que eu matei? Curra! Tu matou um, matei quatro, matei tudo, porra. Vou catar tudo aqui. Cata tudo, tô me curando, filho. Traz bandagem pra mim, traz medkit, traz colete. Traz bala de AR, traz bala de AK, traz tudo. Só traz, me curei já. 100% curared. Mata tudo, porra! Mata tudo! Cada um em um loot. Ainda tem mais loot pra cá ainda. Vocês lootaram tudo, vocês são tudo rápido. Tem mais loot. São 5 loot no total. Tô catando até as roupas, velho. Porra, não peguei nenhum. Eita, Zé Lutite. Vamos sair do gás, aí eu tô com uns bagulho aqui, mas vamos ter que sair do gás. Tá, vamos sair do gás. Vamos. Não tem nenhum nem pra cá. Farmos. Não, vamos. Agora não tem drop.